Sou suspeito que é meu tio, que tinha 7 casas no primeiro ano e albergou 40 pessoas nessas 7 casas, até na casa que a gente dormia. Dormíamos lá que tivemos. Foi uns anos fabulosos que nós passamos. Vai para eles, se me dão licença, com um grande abraço e um grande agradecimento que nunca será tarde. Lá na Fátima, lá em Natália e o nosso amigo Bonanza que já lá está. Saudinha, e vai para vocês, uma nova, chama Saias de Degolado em Espinhos da Nossa Terra. Algumas coisas. E eles sabem que a Câmara também nos leva a alguma coisa. É o menos gratidão daquilo que a gente anda a fazer. A Câmara paga as despesas que a gente faz ainda aqui ou além. Mas nós damos o nosso suor, as nossas horas de descanso, damos tudo para bem da nossa cidade e da nossa Câmara que nos tem ajudado bastante. Para eles, um muito obrigado. Para vocês que têm sentado, vou também explicar a moda do nosso corridinho dos alfinetes. É uma moda que é despedida até Deus queira. Antes de terminar, vamos cantar aqui os parabéns ao maior membro do nosso leste de Salva Jana. E é nestes pedidos que a gente vive, que dá prazer a gente viver. Parabéns a você nesta data querida, a felicidade mais bela da vida. Mais do que eu digo. Adeus.
E até ao partido, se Deus quiser, um grande abraço para o Banco Popular.